Olá, alguém? Tudo bem? Você sabe quanto você está tendo de rentabilidade no Tesouro Direto? Não? Ha. então esta aula foi feita para você. Quando você abre ali a plataforma oficial do Tesouro Direto, bate aquela dúvida para saber quanto você está tendo de rentabilidade por mês, por ano? Ah, eu sei como você se sente, tá? Já vi muitos alunos meus terem esta mesma dificuldade. Por isso eu fiz esta aula para você com um passo a passo. Eu vou entrar dentro da plataforma do Tesouro Direto, vou te mostrar onde a gente vai buscar essas informações. Eu vou fazer um cálculo com você dessa rentabilidade. Se prepare, tá? No Excel e também na calculadora HP 12C. Então eu vou utilizar duas ferramentas para você utilizar e saber como fazer este cálculo da rentabilidade do Tesouro Direto e nunca mais ficar com dúvida se o seu título está rendendo mais do que um determinado ativo, combinado? Então, pega aí papel e caneta na mão, porque eu e o Guinho estamos aqui para te ajudar a conquistar a sua independência financeira. Eu sou Anderson Gonçalves, o seu professor e educador financeiro, e você está no Excelência no Bolso, o canal que investe em você. E se você está chegando aqui agora, o que você pode fazer é se inscrever aqui no canal, ativar as notificações, esse sininho que fica balançando aí. Dessa maneira eu publico uma aula aqui, o YouTube te avisa. aí Não é isso aí, alguém? Preparado para a aula? Então... Bora lá! Seguinte, entrando agora dentro da plataforma oficial do Tesouro Direto, você vai fazer aqui o seu login com o seu CPF, com sua senha, porque eu recomendo que você tenha acesso à plataforma oficial do Tesouro Direto, porque ali você tem muito mais informações do que dentro da sua corretora ou do seu banco. Então, vai por mim, acesse a plataforma e aprenda a utilizar esta ferramenta. Vamos clicar ali no canto superior à direita em Login, para fazer o meu login de acesso aqui dentro desta conta. Combinado? E agora com o login dentro da plataforma oficial do Tesouro Direto, onde você pode comprar, investir, analisar todos os seus títulos. Eu vou descendo, você vai observar, tá? Que tem vários títulos aqui nesta conta já investido, tá? Eu quero analisar, tá, este último título aqui, o Tesouro IPCA+ 2045, você vai poder escolher aquele que você quiser. Para fazer esta análise, tá? Então eu vou clicar sobre ele, observe, olha que como é simples, tá? Então, clicando aqui, ele vai abrir todos os dados desse título. Então, nesse título tem aí cerca de 6 mil reais líquido e foram quantas movimentações? Vamos ver, foram duas movimentações que você está vendo aqui embaixo: uma compra de um título, depois de cinco títulos aqui. Observe que esses títulos têm aqui todas as principais informações. Você só precisa aprender a ler e interpretar, né, o que você vai fazer com isso, tá? Uma coisa é você ler as informações, outra coisa é você saber o que você vai fazer com isso. Nosso objetivo é descobrir qual a rentabilidade do tesouro direto. Observe que, que nesta coluna aqui abaixo ele já traz a rentabilidade contratada. Então observe que tem um título que foi uma rentabilidade de 6,27%, outro com uma rentabilidade de 6,53%. Esta rentabilidade 2, que está aqui marcado com 2, é a rentabilidade anualizada. Então o tesouro traz esta rentabilidade tá? como se fosse uma rentabilidade ao ano. No entanto, observe que neste caso aqui, olha, o período foi de apenas 326 dias. Então, esta rentabilidade é meio que de fase de conta. Enquanto não der um ano ali, aquela rentabilidade anualizada, que está com dois, não serve para nada. Então, isso pode ser muito mais complicado do que facilitar a sua vida. Então, exclua essa informação do dois. Qual que nós vamos trabalhar? Vamos trabalhar em cima da rentabilidade acumulada na primeira parte. Então observe que o primeiro título tem 18,47% de rentabilidade em 326 dias. No entanto, esta não é a rentabilidade líquida. Por que, prof? Porque agora você ainda vai ter que pegar uma alíquota de imposto de renda, neste caso para este título, está em 20%, tá? Você vai pagar R$ 184,84 se fizesse o resgate antecipado. Então, os dados estão aqui. Se você fizer um resgate naquela data em que você está acessando a plataforma, não tem IOF, passou dos 30 dias, beleza? E tem a taxa. Da B3, tem que pagar. Quando chegar ali janeiro ou julho, tá? Já tem ali 9,29 acumulado. Agora vem o ponto importante, olha aqui, olha. 5.732 ou 1.139,86. O que, que significa isso, prof? Significa o valor líquido. Então o que, que é esse valor líquido? Observe que, que é o C menos D menos E. Cadê o C? O C tá aqui, olha, valor bruto. O valor bruto tá aqui então é o valor bruto significa que ainda não foi descontado retirado os impostos tá depois você vem para subtraindo do d então o d observa aqui que é o imposto previsto então vai resgatar neste caso aqui apenas o imposto de renda e o e que é a taxa de administração nesse caso aqui da b3 e do banco ou corretora ou seja o valor líquido mas isso não te conta quanto que você está rendendo. Então, essa rentabilidade aqui de 18,47, essa rentabilidade de 20,18% acumulada, significa a rentabilidade desde o dia que você fez o seu investimento. Então, neste caso aqui, desde o dia 11 do 7 de 2022, até o dia que eu estou gravando esta aula, e aqui no dia 27 de 1 de 2023, também, até o momento de gravação de aula, que neste caso deu 124 dias corridos. Tá? A pergunta é, e aí? Quanto que eu estou ganhando de verdade, prof? Então, para isso, nós vamos precisar comparar o valor que você investiu, nesse título aqui, de 5.255,00 com o valor líquido, caso você fizesse um resgate antecipado. Não é uma conta fácil. Eu vou utilizar um Excel e depois eu vou fazer isso com você também na HP para poder te mostrar. Combinado? Então, observe que. Aqui acima você tem a possibilidade de exportar estes dados em Excel. Então eu vou clicar aqui, ele vai ser transformado numa planilha em Excel. Tá? Então observe lá que ela vai ser baixada aqui embaixo. Tá? E daqui a pouquinho tá, eu vou abrir esta planilha com você para fazer os cálculos. E aí a gente vai descobrir quanto que teve de rentabilidade nesse título. Legal? E agora você está acompanhando comigo na tela aquela planilha que eu cliquei para poder baixar. Lá daquele título desta conta, e agora nós vamos calcular a rentabilidade. Então, o que, que eu preciso? Eu preciso entender aqui, olha, qual foi o valor que eu investi e comparar com o valor que a gente tem lá se fizer um resgate antecipado, combinado? Lembrando que aqui eu tenho 326 dias corridos. Então, nós vamos utilizar estas variáveis, tá? então eu tenho aqui o que a gente chama aquele 5 mil que está ali, 5.002, mil e é o valor presente, tá? o valor que você investiu. se a gente fizesse um fluxo de caixa, deixa eu só te mostrar como que ficaria. então vamos lá. primeiro vamos entender como que esse fluxo de caixa, o dinheiro ao longo do tempo, ele está funcionando, né? então vamos fazer aqui um fluxo de caixa para esse nosso é, investimento então, aqui no início, tá? foi feito o um investimento no dia 11 do 7 de 2022. Então, aqui, olha, 11 do 7 do ano de 2022, com o resgate programado para o dia 15 do 5 de 2045. Então, 15 do 5 de 2045. Então, quer dizer que você fez um investimento aqui, tá? nessa parte de aproximadamente 5K, que foi 5 mil e alguma coisa, tá? E lá na frente, tá? Lá no futuro, tá? Então, esse aqui tá no futuro, tá? Então, aqui eu vou colocar aqui, o futuro, você vai receber, tá? Uma quantidade de dinheiro que vai depender da taxa contratada, mais a variação do IPCA ao longo do tempo. E com isso, você pode, caso queira, fazer um resgate é, de uma maneira antecipada. Então, nós fizemos lá o cálculo, olhamos dentro do tesouro, tá? como se fosse hoje. Olha. Então, se eu fosse resgatar hoje, vamos trocar a corzinha aqui. Tá? Então, se eu fosse resgatar hoje, tá? daquele valor, eu teria 5.732,62 tá? em um espaço de tempo. Tá? Então, aqui deu um espaço de tempo, tá? a quantidade de dias foi de 326 dias. 326 dias, quase um ano. Tá? Então o que a gente quer saber aqui? Olha, em juros compostos, qual foi a rentabilidade tá? que fez aqui o meu valor, é, trazendo o um valor exato aqui, 5.002. Tá? Se a gente for colocar aqui, ó, exato, aqui dá 5.02,50. Uh, cadê? E 5 foi o valor investido. Tá? Então, esse aqui é o valor que, se fosse resgatar, no momento que eu gravei essa aula para você, cairia líquido na minha conta. Né? E o que, que a gente precisa descobrir? Quantos por cento rendeu aqui, por exemplo, ao mês? Então, esse é o nosso objetivo. Claro que, se você mantiver esse dinheiro lá para o futuro, ele vai crescendo tá? cada vez mais até chegar lá na data, no dia 15 de 5 de 2045, onde vai haver um resgate automático e vai cair lá na sua conta da corretora. Legal? Então, vamos fazer esses cálculos lá dentro do Excel. Para fazer esses cálculos vamos precisar aqui um pouquinho de conhecimento de matemática financeira, tá? Então para isso eu vou abrir aqui uma nova planilha, vou aumentar um pouquinho aqui para ela ficar bonitinha para a gente, tá? E eu vou colocar aqui, começar com o valor é, investido, tá? Esse, esse valor é, investido. É o que eu chamo de valor presente aqui traduzido para o português. Tá? O valor que foi investido aqui um pouquinho a gente puxa ele. Tá? A gente tem aqui o valor de resgate, tá? ou valor futuro, tá? traduzindo aqui já para o português. Nós temos aqui o tempo, nesse caso aqui, a gente vai medir em meses, tá? porque eu quero descobrir a taxa mensal tá? e não a taxa diária. Então eu vou ter que converter lá aquele tempo que estava em meses, vou converter para é, estava em dias, perdão. Vou converter para mês. E aqui eu vou descobrir a taxa de juros, tá? Aqui, essa taxa tá, juros mensais. Tá? Ou mensal, tá? Tá? A taxa de juros, vou colocar aqui, mês, para ficar mais bonitinho. Pronto. Então, beleza. Então, vamos buscar aqui vamos brincar um pouquinho com essa planilhazinha aqui legal e agora eu vou trazer os dados que estão lá dentro do extrato analítico do tesouro direto para esta planilha né? o valor presente ali o valor investido é um valor negativo toda a fórmula no Excel para puxar né ou para construir uma fórmula eu coloco o sinal de igual porque é negativo próprio que é um dinheiro que está saindo do meu bolso então eu vou buscar lá extrato analítico cinco mil e dois, e 55 centavos. O valor futuro, o valor de resgate, neste caso, o valor de resgate antecipado, neste nosso extrato, vou trazer para cá, este valor aqui, tá? É, o tempo, alinhadinho aqui bonitinho, o tempo em meses, então aqui, ó, que legal, né? Eu vou trazer o tempo que está em 326, tá? Observe que quando fizer, vai trazer os meses 326, só que eu vou dividir isso aqui por 30, considerando aqui um ano comercial, tá? Vamos formatar esse aqui para que fique. Geral, olha lá. Então deu aí 326 dias, tá? aproximadamente 10,8 meses. Então o Excel vai considerar esse tempo em meses. Então agora que eu estou procurando a taxa de juros, vou colocar aqui bonitinho de verdinho. Tá? Então vou clicar aqui nesta célula que eu quero que seja feito o cálculo. Tá? Eu posso vir aqui em onde está o menu fórmula e inserir função. Tá? Então, aqui eu vou inserir uma função, vou procurar aqui a minha função financeira e procurar aqui a minha taxa, onde está escrito taxa no Excel. Tá? Vou abrir uma janela de diálogo, onde nessa janelinha vai estar me perguntando o N NPER. NPER é o número de períodos. Tá? Então, neste caso, vou clicar na célula que representa o período neste exercício 10,87, que representa a célula B3. Tá? Já pagamento, quando... Tem pagamentos recorrentes, uniformes, todos os meses. Neste caso não houve, branco, deixa em branco. Valor presente, 5 mil. E dois, valor futuro também. Aqui 5.732. Aqui o, a, o tipo né, de, de operação. A, observe aqui, que tem uma, um argumento para você preencher. Né? Um quando inicia no período e zero quando não tem. Neste caso vai ser um. Tá? Por que um? Porque você primeiro levou o dinheiro para investir tá e depois. É, vai receber os juros um período depois, tá? Então vou aplicar aqui em OK, tá? Observa aqui que deu um número redondo, né, de 1, um, e eu vou buscar aqui pelo menos quatro casas decimais. Então com isso, olha o que a gente obteve neste fluxo de caixa, observa aqui, ó, neste fluxo de caixa aqui, tá? Você teve durante esses 326 dias, se você transformasse este fluxo de caixa em meses, tá? Nós teríamos aqui uma rentabilidade de 1,2615% ao mês. Agora líquido, tá? Então, essa rentabilidade aqui, tá? Rentabilidade, taxa de juros, se você quiser colocar aqui ao mês, líquida. Já descontado as taxas, imposto de renda que teve nesse título. Agora o que, que a gente pode fazer? Fazer esse mesmo cálculo utilizando a HP 12C. Se você não tem isso, você pode baixar ela no seu celular, tá? Utilizar, aí joga no Google aí, HP 12C, simulador, tá? Para você poder utilizar e vamos ver se a gente encontra esses mesmos valores. E agora, utilizando aqui o meu simulador da HP12C, vamos fazer este mesmo cálculo para ver se a gente chega neste resultado bem próximo dele. Tá? Então, primeira coisa aí, o valor presente. Observe que na HP a gente vai usar essa linha de cima aqui, onde temos N, que representa o tempo, I, que representa a taxa, PV em inglês, present value, tá? E FV, valor futuro, future value está trazendo aqui para o português. Então, vamos colocar o primeiro valor, 5.002.55, vou apertar essa teclinha CHS para colocar o sinal de negativo no número e vou colocar na célula, né, na teclinha, podemos dizer assim, na tecla PV. Então, eu coloquei aqui PV, valor presente, registrado com sucesso. 5000, opa, vamos colocar 5732,62 é o valor futuro que a gente desenhou no nosso fluxo de caixa. Então, valor futuro, tá? O tempo, observe que o tempo ele é um valor que nós tínhamos lá de 326, então eu vou colocar aqui 326 e vou dividir por 30. Ah, vou dividir por 30 para dar exatamente aqui o, todas as casas decimais para não dar muito erro, discrepância ali entre o resultado que a gente vai receber. A gente vai ter também, comparar lá com o Excel, isso aqui vem para o N. Tá? E agora eu vou apertar o I que vai me retornar a taxa de juros nesse período. Então clicando aqui, observe aqui que a gente tem 1,2614, tá? bem próximo, praticamente lá igual ao que nós tínhamos e recebemos lá dentro do Excel. Então, desta maneira, a partir de agora você tem ferramentas para entender onde analisar dentro da plataforma oficial Tesouro Direto. Você pode fazer isso agora com cada um dos seus títulos para ver quanto que eles estão rendendo por mês, por semestre, por ano, durante todo o período, tá? E aí você tomar as melhores decisões para a sua carteira de investimento. E aí, gostou dessa aula? Deixa o like aí pro prof. Dúvidas? Coloque aqui abaixo nos comentários. Um forte abraço e nos vemos na próxima aula. Valeu! Tchau, tchau!